sua presença. Esse é o projeto Santo de Casa, um PROAC 10 de 2019. Tivemos que dar uma pausa por causa da pandemia que o Estado pediu. Hoje nós estamos fazendo a última oficina das 10 cidades aqui. Nós já tivemos remarcado duas vezes já aqui por causa da pandemia. E agora está tudo certo, porque agora já dentro dos parâmetros do Estado, já está liberado dentro das normas de higiene, que a gente tem o distanciamento, álcool gel, tudo. A gente está finalizando essa etapa das 10 cidades hoje aqui. E queria agradecer a presença de todos, de toda a família. O Santo de Casa é um projeto que veio para resgatar as paulistinhas. As paulistinhas no estado de São Paulo eram em abundância na nossa região por causa de farto material, que é a argila que é tirada dos rios. Como a gente tem um grande potencial de rio na nossa região, então é um jeito de incentivar o resgate da paulistinha e ao mesmo tempo incentivar a economia criativa nas áreas rurais. Esse projeto foi feito para as áreas rurais, para fomentar o turismo rural que está vindo grande agora depois da pandemia. Então veio tudo a falhar, a pandemia, o projeto já tinha vindo para resgatar isso, e com a pandemia fortaleceu mais ainda o turismo rural, que as pessoas vão sair dos grandes centros e encontrar lugares mais sossegados e mais dentro do contorno. E aí nós estamos aqui com a equipe que faz parceria com a gente, quilometragem, sou eu, Luiz Carlos Daniel. Tem o André Ferreira, que é da TV Cidade, que faz parceria com a gente também. A Cláudia Mello, que está fazendo parceria com a gente também, da TV Cidade. Hoje o seu Alberto do Capelli vem com a gente também para prestigiar, que é um grande incentivador também do projeto. A Fernanda também está para auxiliar a gente aqui. Obrigado, Fernanda. E Alexandre de Moraes é o nosso artista, ele vai falar um pouco o que é a paulistinha, o século dela, a importância dela, e daí já vai começar a aula, tá bom? Boa aula para todo mundo. A oficina de paulistinha trata-se da paulistinha, que é aquela imagem de santinho que é encontrada muitas vezes na casa dos nossos avós, nossos bisavós, e que ela tem uma importância histórica hoje muito mais relevante, né, por questão das mudanças de hábitos nossos, né? Então, tipo assim, hoje em dia o comércio ele meio que está se evaporando com os santeiros que existem nas nossas regiões, né? Então, esse trabalho tem um histórico dentro do estado de São Paulo, né? Por causa da sua organização, para atingir as pessoas que não tinham condições de ir ao centro ou não tinham conhecimento, né, se levava o santeiro a fazer o santinho para dentro das suas casas. Isso a gente fala na época do Império, século XVII, século XVIII e assim por diante, né? Então as paulistinhas, eles acabaram se tornando relicários, né? Uma por essa relevância histórica e outra por sua escassez hoje em dia, né? Então, se tornaram com essa denominação, paulistinha. Por quê? Paulistinha, por ser uma região que era muito abundante de barro, de argila, né? Então todos os santinhos eram feitos de argila, né? E outra, na época não se custava... não costumava ter a queima, então era praticamente de barro mesmo, tá? Então se secava e pintava depois, não tinha queima, né? E dentro dessas características de barro também se veio outras características dentro da denominação paulistinha, né? Então a obra de arte, ela se caracterizou por seus trabalhos mais simplistas, feitos mesmo pelos camponeses, pelas pessoas da área rural. Então, essa parte, né, fica por nossa conta. Então, a gente vai começar a trabalhar. Então, já
se faz valer essa questão mais simplista, tá? E outra, elas sempre eram ocadas, né? Denominação, né? Hoje a gente vai estar trabalhando com uma denominação mais plural da religião, mas antigamente era só a parte católica com um sincretismo também, né? Na questão bandista, né? Tinha esse sincretismo. Mas então aqui hoje o Santo de Casa ele traz as paulistinhas para o dia de hoje, né? Transformando ela na sua característica raiz, né? Enraizada, né? Mas porém trazendo essa pluralidade religiosa, tá? Então, uma das características é ela ser de barro, outra é ela ser simplista, outra é ela ser ocada, né? Outra é base alta, né? Tem uma basezinha alta, isso também independe, mas aí a gente vai partir dessa premissa para a gente poder começar a trabalhar, né? Então, o que eu vou pedir para vocês? Que cada um busque uma referência para vocês poderem estar começando sua peça, né? Hoje a gente trouxe tanta referência já na obra de arte, né? Você pode ver 3D, então tem algumas peças. As peças soltas são usadas como referência e também temos imagens em papel, que caso você queira uma peça que não esteja lá, né? Você pode pegar no papel, né? Então o que a gente vai fazer? Quem for pegar uma peça de referência, ele já pode, vai ficar, né? Já tem a liberdade de ir lá pegar, trazer no seu cantinho para a gente poder começar. Quem for fazer no papel, se não tiver uma imagem que está lá, a gente leva para vocês o bloquinho para a gente poder para vocês poderem estar escolhendo a sua referência, né? Enquanto isso, vocês podem mexer à vontade na argila. A argila, ela não é uma argila tão artística, que ela tem a argila mais artística, ela já vem totalmente trabalhada. Então essa ainda tem um pouquinho de pedra, um pouquinho de raiz, né? Então a gente começa até mesmo para a gente conhecer o que se faz para tratar uma argila, tá? Se ela tiver um pouquinho seca, tem uma aguinha do seu lado, vocês podem estar emudecendo a mão ou um pouco da argila. Não até o ponto de chegar ao barro, mas né, chegar uma laminha, né, ao ponto de hidratar mesmo, tá? Então, fiquem à vontade, eu vou estar passando para vocês mais ou menos, a partir do momento que vocês escolham a sua referência, a melhor maneira de se começar a peça, tá bom? Então, agora o segundo passo é vocês estarem escolhendo a referência de vocês. Tá bom? Fazer só uma adenda aqui, pessoal. Queria agradecer ao seu Renan por ter aberto a propriedade para poder estar oferecendo aqui hoje na área rural essa oficina. Na pessoa da dona Geni aqui, a prefeitura está oferecendo um café para a gente hoje e ela se prontificou em organizar tudo. Muito obrigado. E obrigado pela Secretaria de Cultura lá no nome do Neto, que o Neto nos recebeu lá. E a gente tinha conversado com a Geni prontamente já ligou também para lá, comunicando. Muito obrigado. E em nome da prefeitura depois vai ser oferecido um café também, tá? Muito obrigado. Vamos lá então. Vamos lá então.